Chega aqui, pega esse pterocóptero. Cadê? É Little Bird? Pulou um cabinha. Não. Pulou outro cabinha. Pulou dois cabinha. Oscar, toma, filha da puta. Cadê os cabinha, véi? Pula. Ah, tirei no cadáver, véi. Errou! Ah, bota a cara aí, seu bosta. Errou! Ah, véi. Tirei no cadáver, véi. Cadê? Vamos lá, caralho. Acho que é na Brai. Caralho, é um cara voando, velho. Mano, o cara voou com o quadriciclo que nem o ET, tá ligado? Nossa, mano, véio, esse cara não morre não, velho. Outro cara ali. Olha, te quebra ali. Dá licença, bicho. Tem cara ali, bicho. Cara, é dois ali, ó. Chibin, é mais de um, é dois, bicho. Eu tô tecando o cara, bicho, mas você tem que dar uma parada nessa porra também, né, bicho? Tá veado. Ali, ó, tem avança, um carrinho ali, ó. Avança, velho. O tanque ali. Aonde? Ah, tem um cabinho ali. Boa. Outro cabinho aqui, bicho. Nossa, chimpinha. Agora atira o tanque. É um estuprador, velho. Ah, esse aqui eu matei. Aí, matei outro ali, meu Deus. Chimpinha. Atira nele. Mas nem. Velho, eu tô atirando nele pra quê, velho? Não faz nada. É um tanque. Mas a minha arma não destrói ele, velho. Isso, valeu, carrinho. Para na minha frente e me protege. Isso aí, velho. Velho, eu vou vazar daqui antes que ele destrua isso, velho. Valeu, falou. Não vai destruir, não. Eu não vou arriscar, velho. Olha lá, morreu o nojento. Então, deixa eu voltar aí. É. Tá cheio de negro em cima. Ah, nojento, velho. Quem foi que entrou aí? Um carinha. Nojento. Caba, cadê os malucos, velho? Tem caba aí dentro, hein? Tudo em cima aqui da antena, a gente tem que destruir essa porra pra eles pararem de ficar. Ah, pera aí que eu vou botar. Eu só vou ali botar a cabecinha e já volto. Olá. Ai, que delícia. Vou botar a cabecinha aqui, ver se eles estão lá mesmo. Não tô vendo ninguém aqui, tá ligado? Em cima. Ó, tão na E, tão tudo na E. Tô na E. Ah, é? Tô indo aí. É de. Erelha. Pera aí, tem um cabrinho aqui, velho. Pulou um cara no buraco, velho. O Chibi, cuidado que você vai. Pulou um cara aí embaixo, velho. No buraquinho ali, ó. Ajuda! Tô vindo. Reparou aí, quer reparar. Aê, matei na minha Glock. Mas se quiser vir aqui ajudar. Cadê você, bicho? Ah, meu Deus do céu, me ferrei. Tô cercado, bicho. O cara me travando aqui. Tô cheio de cara aqui, véi. Dera a volta. Tequei. Vai. O tanque. Tem um cara aqui, velho. Consertando, vai. Fica parado, deixa eu consertar, caralho. Eu tô parado. Pra ele não. Véi! Que diabo, o cadáver do cara voou. Olha, mano, burro, acabou ele minhas balas. Na bunda do tanque toma mais dano, não. Ô, Night. Ó, carro bomba. Eu vou pra aí plantar vocês, velho. Deixa eu fazer um carro bomba aqui vazado aqui. Carro bomba já foi. Ai, meu Deus do céu, que cabaré é esse, velho? Cadê vocês, velho? Tô chegando aí. Consertando. Ai, nossa, foi por pouco. 8 de HP. Ah, merda! Vocês estão em qual time? A gente tá no time da Rússia, bicho. We are Rússia. We are in Rússia, bicho. É Rússia na Rússia, ragada. Não, não tenta falar. As músicas! É tanque, bicho. É tanque, bicho. Eu vi, bicho. Tanque é muito grande. Era naquele se fudeu, né? É, naquele lá. Iha! Ah, merda! Ele me viu. Ele me viu. Caralho, velho. Tô tomando tiro. É porque aqui é um jogo de tiro. Não. Toma, médico. Fica vivo. Tem um cara aqui.
Morre, bicho. RPP que é o poder, meu irmão. RPPK não, é PKP. Tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Cara, tem cara por toda parte aqui, não sei se você tá vendo no minimapa, velho. Tá cheio, bicho. Cadê você, Night? Coisa. Yeah. Ai, caralho. Os caras estão lá na baixa da erva. Nossa, velho, fui atropelado por um já. Corre, Jogoof, corre, Jogoof. Nossa, o Night. Night, eu consegui ser atropelado por um chato, velho. Atropelado por um chato. Humilhação demais, velho. Eu tô no E, cara, sozinho. Tá chegando aí, doido. Chega mais, que eu tô tentando dominar, os caras voltaram aqui, velho. Tá, tem tudo na outra bandeirinha ali, ó. É, tô sozinho aqui, velho, tô alone. Forever? Tô chegando. Tem Niga ali do outro aí, lado, velho. Tem um Niga ali, velho. Marquei ele já. Eu matei. Tem outro aqui embaixo, tem outro aqui embaixo. Eu morri. Mano, tô matando geral. Pera, cuidado, tem Niga aqui, velho. Ah, beleza. Tem Niga aí. Ele partner. Vamos cuidar. Isso, vamos dominar essa parte. Para pra jogar granada. Tem cara subindo, né? Não, tomou o prédio. Ele me matou. Jogando granato, bicho. Granato, bicho. Matei outro aqui, bicho. Tá mó treta aqui. Peguei um bagulho da PPK. Peguei a maleta dela, Night. Que delícia, cara. Primeira maleta que eu peguei dessa arma. Potente, cara. Cara, tá cheio de nego aqui nessa parada, aqui nesse bagulho. Oh, the fuck. Vou reviver esse Manolo aqui. Tá vivo. Night, eu te salvo, Night. Salve. Não deu pra te salvar. Aí, eu acho que dominamos a área, hein? Dominamos a área, negada. Ah, super. Tomei um counter nice. Tá cheio de tanque aqui, velho. Nossa, velho, como é que... Quem que conseguiu colar uma bolsa na parede, velho? É minha. Caraca, velho. Que bosta, velho. Cuidado aí, irmão. O quê? O que foi? Quem que... Ai, tem um tanque. Tem um tanque vindo aqui, calma aí. Tem um tanque ali embaixo, velho. Matar aquele tanque lá, ninguém aí é engenheiro, não? Eu tenho C4, velho. A Night pegou o tanque? Peguei. Boa, boa, boa. O cara saiu. Vou morrer também, filho da puta. Nice, cara. O time todo dele? Corre, bate em retirada! Bate em retirada, bicho! Tá ali, Chiminha, nego ali embaixo, ó. Ah, velho, você foi... Eu tô em você, amor. Do lado, à sua direita. Ah, não, era lá em cima. Que isso. Pensei que ia pegar você na faca. É, eu fui apagar o laser sem querer recarregar a arma. Os caras estão em cima desse globo gigante que tá aqui em cima, cara. É, eles ficam pulando no buraquinho do meio. Sim, a gente tem que destruir essa merda aí. Errou! Arma do coice brabo, velho. Tem uns caras aqui, ó. Tô ligado, velho. Vão descer pelo buraco. Um eu consegui pegar. O outro desceu pelo buraquinho. Ah, trouxa. Os caras descem pelo buraco. É, um peguei, um outro desceu pelo buraquinho. Tem outro aqui embaixo, ó. Tô vendo. Ah, meu Deus, nasceu dois do lado dele, velho. Ah, que droga. É o esquadrão inteiro, velho. Mas nós também estamos esquadrão. Então, ferrou, velho. Boa, alguém pegou ele. Vou te ajudar. Ah, tinha um dano, velho. Tem outro lá, velho. Tem outro lá. Tem outro lá de trás das coisas ali, velho. Em algum lugar. Ali! Aqui atrás. Aê, porra, velho. De bazuca, seu trouxa. Velho, tu matou um cara de bazuca com ele na sua frente, velho. Pra quê, mano? Sei lá, cara. Mistura ofensivo. É um exagero. Ah, tá aqui, cara! Dá um tiro de bazuca no tanque, ô chapado! Tá com nada de vida! Atira no tanque! Tô bugado, cadê o tanque? Ali. Aqui, velho, atira na porra do tanque. O cara saiu! Olha a rama, pronto, me suicidei, velho. O cara ia me matar de qualquer jeito mesmo, chupa. Olha a rama, olha a rama, pulou outro ali do lado, velho. Caraca, tá frenético o bagulho, mano. Arma, gente, bro, soldado!
espera. Ai, velho! Eu tô numa área protegida aqui, não tem como. Toma, filha da fruta. Eu fui quicado pela Punk Booster. Ah, usando o hacker. Tá. Por isso que ele tava matando. Tá explicado porque o Jogoof tava matando. No seu cu, cara. Jogoof é noob, velho. Aí seu matou. Cu, opa! Ih, merda do caralho! Acertei um tiro no filho da mãe. Se mesmo for me reviver, essa é a hora. Não, eu tô lá no, na A. Beleza, eu vou pra A. Tem nego ali em cima. Opa! Matei um na granada. Deve ter sido você que tecou ele. Pô, a granada ficou voando aqui, mano. Cara, meu ping tá muito escroto, velho. Tá cento e pouco de ping, fica dando umas engasgadas. Eu também, velho. Tá. Esse server aqui, né? A gente tinha que deixar um server com 50 de ping. Ah, mas pra mim tanto faz, minha internet tá bugada ainda, né, velho? Os caras vão vir arrumar hoje. Tere aqui em cima daquela antena lá, cara. Aí, quem? Ô, oh, René, quica alguém aí. Que esse. É... Nossa, velho, que foi isso, velho? Eu não consigo entrar no grupo de vocês. No grupo? O maluco caiu só um monte de bosta, velho. Nenhum de nós é o líder do squad. O cara caiu violentamente no chão, velho. Morri! Ah, velho, tem um cara nas minhas costas, mano. Tenta me jogar em cima daquela antena, velho. Aí, mataram ele. Ah, cara, eu quero entrar nesse esquadrão. Mano do céu, velho, porque eu não tô acertando um tiro, velho. Não é de errado. Nossa senhora. Não sou de errar assim com RPK, velho. Tem algo de errado. Já era, amor, fudeu. Lascamos. Tô chegando aí, velho. Ai, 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 barralhaba! Ah, velho. Ah, velho, a minha outra C4. Velho, a minha outra C4 atravessou o tanque, foi isso, cara? Ai! Só eu pegou vi. Uma no... Velho, eu não dou sorte pra dar uma de slam, tá ligado, velho? Eu não presto pra ser terrorista, mano. O jogo me trapaceia, velho. Velho, eu joguei a C4, atravessou o tanque, velho. Tem um cara de trás dos containers ali. Cara, sempre nos vídeos do Ramon é um bullying com carioca. Verdade. Caraca. Passamos que eu tô, cara. Eu só acho que a gente venceu, cara. Só a acho. Gente tava no time. Eu só acho que nós vencemos. Saúde. Obrigado. Saúde. Obrigado.